pessoa Jesus em nós. Aleluia. Salve os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Graças a Deus, mais um dia. Estamos aqui nessa live. A internet está uma bênção, mas Deus vai dar a vitória. Os irmãos que já estiver entrando, já vai dando glória a Deus, aleluia. Se estiver me escutando bem, se estiver me vendo direitinho. Hoje nós trouxemos um povo de Deus aqui para adorar e glorificar o santo nome do Senhor junto conosco. E nós vamos orar. Vamos orar porque a oração é a chave da vitória. Glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor. Vamos entrar em oração. Glória a Deus. Já, eu vou deixar uma palavra para meditação hoje, né, está aqui comigo, né, na minha casa, no meu lar, e aí, né, também, né, claro que primeiro de tudo a presença de Deus, né, tudo é para a honra e glória do Senhor, né, nós aqui nos reunimos, está aqui um grupo de jovens da Igreja Pentecostal Raiz de Milagre, glória a Deus, aleluia, está aqui nosso pastor, né, missionária Monique, a missionária Dilma, e nós vamos, né, adorar o nosso Deus, né? Glória a Deus, aleluia. Eu vou deixar uma palavra, está em um livro de Daniel,
Glória a Deus, aleluia. Livro de Daniel, capítulo 1. Livro de Daniel, capítulo 1. Versículo 1, versículo 4. Jovens em que não houvesse defeito algum, formosos de aparência, instruídos em toda sabedoria, sábios em ciência, entendidos no conhecimento, que tivesse habilidade para viver no palácio do rei, a fim de que fossem ensinados na letra e na língua. E o rei lhe determinou a ração de cada dia, da vinho que ele bebia, e que assim 6 anos, para que no fim deles pudessem estar diante do rei. E estavam os filhos de Judá: Daniel, Ananias, Misael e Azarias. E o chefe dos eunucos lhe pôs outros nomes, a saber, Daniel, pôs Beltesazar, e Ananias de Sadraque, Misael de Mesaque e Azarias de Abednego. E Daniel assentou no seu coração não se contaminar com a porção do manjar do rei, nem com o vinho que ele bebeu. Pediu ao chefe dos eunucos que lhe concedesse não se contaminar. Ora, Deus deu a Daniel graça e misericórdia diante do chefe dos eunucos. Amém? Vamos, essa é uma vem, né, para o nosso coração nessa noite, né? Deus nos falando, glória a Deus, aleluia, né? Por muitas vezes, né, nós, né, nos sentimos assim como esses jovens ali, né, irmãos? Ali nós nos sentimos que sabemos ali as coisas desse mundo, sabemos ali que, né, que somos entendidos as coisas desse mundo, mas aí mostra como o servo de Deus tem que ser diferente, né? Dando, né, como servo de Deus diferente, confiar no seu próprio braço, não confiar na sua própria força. Deus vem nos alertando, irmãos, aleluia. Nós achamos, né, que ainda não é nosso tempo, que somos jovens, mas Deus fala para mim e para você nessa noite um propósito de quê, meu irmão? Glória a Deus, aleluia. Renunciar, irmão, muitas vezes, né, não é fácil, mas Deus fortalece e Deus se agrada de renúncia, Deus se agrada de propósito. A palavra vem dizer, irmãos, aqui para nós entendermos, né, por muitas vezes, né, irmãos, não estou aqui, né, falando da luta de... Esses jovens aqui perderam tudo, os apóstolos foram martirizados, mas que a nação inteira foi levada cativa, foi família, foi tudo preso, foi todos ali mortos, e ali separaram eles ali, que à vista, aos olhos, pareciam ali que ia ser útil para o rei. Glória a Deus, aleluia. Eles tinham perdido tudo. Eu creio que no caminho ali, transportado para Babilônia, os soldados zombando, cadê seu Deus? Quantas vezes, diante da nossa renúncia, o mundo zomba, cadê Deus? Irmão, mas nós temos que ter a certeza que o nosso Deus está trabalhando, que o nosso Deus está do nosso lado, que o nosso Deus está fortalecendo e que Ele se agrada de quando a gente coloca um propósito no nosso coração. Glória a Deus, aleluia. A palavra vem dizendo aqui, olha a estratégia do inimigo. Primeiro quer tirar a gente, né, do meio da nossa parentela, quer acabar com a nossa família, depois quer mudar os nossos costumes, quer trocar o nosso nome, quer trocar tudo, quer tirar a nossa identidade. É isso que o diabo quer fazer com a mim e com a sua vida, nos separar de Deus, fazer nós esquecer do Senhor, glória a Deus, aleluia. Mas não importa onde quer que estejamos, não importa qual que seja a situação, irmão, não estou dizendo que o que você está passando aí é fácil, mas Deus vai te fortalecer nessa noite, Deus vai graça e coloca um propósito diante do Senhor, que Ele vai entrar com a providência. Coloca um propósito diante do Senhor, o nome dEle ser glorificado. Não importa qual seja a situação,
coração não se contamina. Hoje em dia o diabo não tem trabalho muito não, irmão. Os crentes indo assim sem uma causa, endurecendo o coração. Nós temos que estar atentos, alerta. O povo fala que tudo é o diabo ele quer separar eu e você de Deus. Glória a Deus, aleluia. Se nós já tivéssemos separado, ele já está ali feliz da vida. Nós temos que estar atentos, abrir nossos olhos, irmão. A luta é contra, não é contra a carne, nem contra o sangue, mas contra os principados, contra as potestades. A palavra vem dizer lá mais para frente no livro de Daniel, que quando ele colocou o seu propósito ali de oração de 21 dias, desde o primeiro dia que ele começou a orar, Deus já moveu o céu em favor dele. Mantenha fé, né? Creia, né? Que Deus está contemplando o meu e o seu propósito. Glória a Deus, aleluia. Resolveu no seu coração não se contaminar, né? E ele pediu para o chefe ali do seu lucro, né? Ele não determinou, ele falou, não, eu aceito. Ele falou, ele pediu. Irmão, sabe o que o nosso Jesus falou para Deus antes de ir para a cruz? Senhor, né? Se for possível, passe de mim esse cálice, mas contanto que seja feita a tua vontade. Tem que ser feita a vontade de Deus na nossa vida. A gente tem que deixar, irmão, tipo, muitas vezes olhar para a direita e olhar para a esquerda, tem que olhar para o céu. A maior promessa para Deus, para mim e para você, é a salvação, né? Não importa qual seja a pandemia, não importa qual seja a situação, coloque o propósito que Deus vai agir o meu e o seu favor. Amém? Glória a Deus, aleluia. Nós vamos orar nessa noite. Vamos apresentar, coloca nas mãos de Deus aí os propósitos, coloca nas mãos de Deus aquilo que para mim e para você é impossível, e Deus vai dar vitória. Glorioso Deus, eterno Pai, Deus poderoso, em nome de Jesus, Pai, estamos aqui, Deus amado, mais essa noite, Pai. Oh, Deus amado, para a tua honra, para a tua glória, Pai. Oh, Deus amado, teu nome ser glorificado, Pai. Cobre com teu sangue, Deus amado, eu te peço, Deus amado, a nossa vida. Cobre com teu sangue, Deus amado, a nossa família. Como na próxima, Deus amado, eu te peço, Pai. Glória ao Senhor Jesus, Pai. Em nome do Senhor Jesus, nessa noite, Pai, eu te peço, Pai, perdoa, Deus amado, meus pecados, Pai, minhas falhas, minhas atitudes, meus pensamentos, Pai. Eu te peço, Deus amado, visita o nosso coração, Pai. Visita a nossa mente, Pai. Oh, Deus amado, já podemos sentir a presença do Senhor, Pai, nesse lugar, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, meu sangue, Deus amado, na nossa mente, Pai, meu coração. Vai tirando toda arrogância, todo orgulho, toda prepotência, Pai. Toda ansiedade, toda angústia. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai enchendo o teu poder, vai enchendo a tua graça, vai derramando, Deus amado, a tua graça, Deus amado, em nome de Jesus, nessa noite, Pai. Oh, Deus amado, estamos aqui, Pai. É para a tua honra, é para a tua glória, é para o teu nome ser glorificado, é para a alma ser alcançada, é para o testemunho ser contado. Eu creio, Deus amado, que o Senhor está trabalhando, Pai. Em nome do Senhor Jesus, eu te peço, Pai. O Senhor está vendo aí, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, com grande dificuldade, angústia. Mas eu creio, Deus amado, que o Senhor está trabalhando. Eu creio, Deus amado, que o Senhor está agindo. Vai estendendo as tuas mãos, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai trabalhando, vai pelejando, Pai. Vai fortalecendo, Deus amado, a nossa vida. Estende, Deus amado, com as mãos, Pai. Oh, Deus amado, bate o corpo, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, visita, Deus amado, eu te peço nessa noite, Pai. Oh, Deus amado, vai trabalhando no nosso coração, na nossa mente, Pai. Vai aumentando, Deus amado, a fé, Pai. Em nome do Senhor Jesus, não deixa, Pai, coxar meus pensamentos. Não deixa, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai. Coloca no teu sangue, Deus amado, vai trabalhando, Deus amado, em nome de Jesus. Vai estendendo, Deus amado, tuas mãos, Pai. Até aqui, Deus amado, o Senhor tem dado a vitória. Até aqui, Deus amado, o Senhor tem fortalecido. Estende, Deus amado, tuas mãos, Deus amado.
no nosso favor, Pai. Oh, Deus amado, o teu povo clamando, Pai, teu povo pedindo. O teu povo, Deus amado, não se conformando com as coisas desse mundo. Vai estendendo, Deus amado, as tuas mãos, Pai. Vai penetrando, vai repreendendo todo mal, Pai. Todo laço, todo embaraço, Pai. Em nome do Senhor Jesus, toda barreira, Pai. Todo impedimento, Pai. Joga por terra, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai agindo, Deus amado, vai trabalhando, Pai. Oh, Deus amado, te peço, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai contemplando, Deus amado, nosso propósito. Atende, Deus amado, Deus ouvindo a nossa oração, Pai. Ao clamor do teu povo, Pai. É o teu povo que te clama de dia, de noite. Que está crendo, que está confiando que o Senhor está trabalhando. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Vai agindo, Deus amado, nessa noite. Oh, Deus amado, vai fortalecendo, Pai. Eu te peço, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Muda, Deus amado, nosso caráter, nossa mente, nosso coração, Pai. Vai dando um coração arrependido. Vai dando um coração quebrantado. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Um coração contrito. Um coração quebrantado. Não rejeita o Senhor, Pai. Trabalha, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai agir, Deus amado, em prol da nossa vida, em prol da nossa casa, em prol da nossa família. Vai estendendo, Deus amado, as tuas mãos, Deus amado, eu te peço, Pai. Oh, Deus amado, tem de misericórdia, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Vai trabalhando, Deus amado, nessa noite, Pai. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Nós vamos te apresentando nesse momento, Pai. Oh, Deus amado, nosso lar, Pai. Te apresentamos o nosso lar, te apresentamos a nossa família, te apresentamos a nossa casa, Pai, a nossa parentela. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor está trabalhando, que o Senhor está alcançando, que o Senhor está visitando os corações, Pai. Vai visitando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Vai trabalhando, Deus amado, em prol, Deus amado, da nossa parentela, Pai. Oh, Deus amado, aqueles parentes que moram longe, distante. Visita, Deus amado, nesse momento, Pai. Alcança, Deus amado, aqueles corações, Pai. Vai convencendo, Deus amado, do pecado, da justiça, do juízo. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. É o Senhor que liberta. Visita, Deus amado, a nossa família. Visita, Deus amado, a nossa parentela. Vai visitando, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai de encontro, Deus amado, em nome de Jesus. Quantos familiares, Pai, mas com um coração agressivo. Quantos, Deus amado, da nossa família que não quer saber das coisas do Senhor, Pai. Mas eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor é poderoso para alcançar, Pai. Que o Senhor é poderoso para converter, Pai. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, visita, Deus amado, em nossa família, Pai. Vai visitando, Deus amado, nesse momento, Pai. Quantas famílias destruídas, Pai. Oh, Deus amado, eu te peço. Abençoa os casamentos. Abençoa meu casamento. Abençoa, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai. Vai tomando nas tuas mãos, Pai. Repreende a separação, as brigas, contenta. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Toma nas tuas mãos, Deus amado, eu te peço. Oh, Deus amado, que os pais respeitem os filhos. Que os filhos respeitem os pais. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Coloca, Deus amado, aí, Deus amado, mais amor, mais união, mais respeito, em nome do Senhor Jesus, Pai. Oh, Deus amado, como diz a tua palavra, uma casa dividida no união. Oh, Deus amado, alcança a nossa parentela. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor, Deus amado, está trabalhando, que o Senhor vai alcançar. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, visita a mente, o coração, Deus amado, da nossa família, de cada um de nossos familiares. Eu te apresento, Deus amado, em nome de Jesus, a vida dos nossos filhos, Pai. Cobre com teu sangue, Deus amado, a vida dos filhos. Oh, Deus amado, eu te peço, esconde do olho do inimigo. Vai dando livramento, Pai. Livra, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Toma nas tuas mãos, Deus amado, a vida dos nossos filhos. Cobre com teu sangue, Deus amado. Estende, Deus amado, Pai. Oh, Deus amado, Deus amado, dá o livramento de acidente, Pai. Dá o livramento, Deus amado, em nome de Jesus.
cuida, Deus amado, dos nossos filhos, que eles cresçam, Deus amado, debaixo da tua cobertura, andando e seguindo os teus caminhos, Pai, que eles sejam uma bênção na tua presença, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai trabalhando no nosso lar, Pai, vai trabalhando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, nós podemos, Deus amado, estar aí, Deus amado, em tempo de crise, mas o Senhor é o dono do ouro, dono da prata, Pai, Pai, vai repreendendo a miséria, Pai, dá o livramento, prepara, Deus amado, abre as portas aí, Deus amado, do emprego, Pai, do trabalho, do sustento, Pai, com a providência, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai estendendo as tuas mãos, Deus amado, em prol, Deus amado, das famílias, Pai, quantas famílias necessitadas aí, Pai, com alimento, Pai, quantas famílias necessitadas aí, Pai, com dinheiro para pagar uma conta, Pai, eu creio, Pai, que o Senhor, Deus amado, em nome de Jesus não se esquece de ninguém, Pai. Eu creio que o Senhor está vendo, Pai. Oh, Deus amado, está nas tuas mãos, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai trabalhando, Pai. Vai agindo, Deus amado, em prol dessas vidas, Pai. Oh, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai. Eu te peço, vai repreendendo as enfermidades, as doenças, Pai. Oh, Deus amado, essa família aí, Pai, que gasta seu dinheiro com remédio. Oh, Deus amado, passa uma gota do teu sangue, Pai, nessas vida, vai curando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. O Senhor é o médico dos médicos, Deus forte e poderoso. Oh, Deus amado, vai agir, Deus amado, em nome de Jesus, em prol das famílias, em prol dos lares, Pai. Toma nas tuas mãos, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, as famílias. Eu te peço, Deus amado, vai de encontro, Pai. Oh, Deus amado, vai trabalhando grandemente, Pai. A família, Deus amado, é instituição, Pai amado, criada pelo Senhor, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai trabalhando, Pai. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, eu te peço, Pai. Cada família, cada lar, Pai. Quanto, Deus amado, já estão aí, Deus amado, desesperado, Pai. Mas eu creio, Deus amado, como diz a tua palavra, os que confiam no Senhor serão como um monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Em nome do Senhor Jesus, nós confiamos, nós cremos que o Senhor está guardando, nós cremos, Deus amado, porque nós estamos debaixo, Deus amado, do esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente, e eu creio que praga alguma chegará nessa tenda, nenhum mal nos alcançará, em nome do Senhor Jesus, Pai. Oh, Deus amado, toma nas tuas mãos, Deus amado, esses lares, as famílias, vai de encontro, Deus amado, nessa noite, Pai, vai fazer, Deus amado, o impossível, o grande milagre e a grande obra, Deus poderoso, em nome do Senhor Jesus, Pai, mas eu creio, Pai, que o Senhor está trabalhando, nessa noite, Deus amado, alcança, Pai, quantos, Deus amado, tão desesperado, Pai, já não sabe mais o que fazer, mas eu creio, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai, como diz, Deus amado, a tua palavra, aquele que está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas se passaram, tudo se fez novo, vai trabalhando em prol dessas vidas, dessas almas, Pai, eu te peço, Deus amado, em nome de Jesus, se o Senhor, Deus amado, abençoar, Pai, se o Senhor, Deus amado, abrir os caminhos, Pai, se a tua mão for conosco, e se o Senhor livrar do mal, dá o livramento, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, por esses tempos, por esses dias, Pai, vai dando livramento aí, Deus amado, em nome de Jesus, vai cortando esse laço, todo plano do inimigo, todo projeto do adversário, eu te peço em nome do Senhor Jesus, vai repreendendo toda a obra maligna nos lares, todo o projeto do diabo, tudo aquilo que foi apresentado, sai Satanás das famílias, sai em nome de Jesus, há poder no teu sangue, toda a obra do diabo, todo o plano de Satanás, todo o projeto do adversário vai ser aniquilado pelo sangue de Jesus, há poder no teu sangue, Pai amado, em nome de Jesus, Pai, quantas famílias sofrendo, Pai, eu te peço, Deus amado, em nome de Jesus, vai trabalhando, Pai, oh, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai visitando, vai libertando, Pai, liberta, Deus amado, esse familiar dos vícios, liberta, Deus amado, esse familiar das drogas, liberta,
liberto, Deus amado, esse familiar da mentira. Vai repreender toda mentira em nome do Senhor Jesus, Pai. Oh, Deus amado, tudo aquilo que está oculto, escondido, toda mentira, Pai, em nome de Jesus, repreende, Deus amado, nas famílias. Coloca a verdade, coloca amor, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, liberte, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Vai libertando da criminalidade, liberta da facção, da prostituição, Pai. Vai libertando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Quantas as coisas, Deus amado, que vem para nos extrair, Pai. E muitas vezes, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Com desculpa de ser tecnologia, mas eu creio, Deus amado, que o Senhor está dando visão espiritual, Pai. Que o Senhor está abrindo nossos olhos, Pai. Que o Senhor está abrindo nossa mente. Que o Senhor está abrindo nosso coração, Pai. Oh, Deus amado, abre, Deus amado, nossos olhos espirituais, Pai. Vai dando discernimento, Deus amado, nessa noite, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, mas eu te peço. Vai fortalecendo, Deus amado, a nossa vida, Pai. Fortalece, Deus amado, eu te peço, Deus amado, nessa noite. Fortalece, Deus amado, no Senhor, Pai. E na força do seu poder, Pai. Reveste da tua armadura. Reveste do teu poder, Pai. Oh, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai. Vai pelejando, Deus amado, nessa noite. Eu te peço, Deus amado, visita, Pai. Deus amado, não tem condição, Deus amado, de viver nesse isolamento social. Quantos não tem lar, quantos não tem casa, Pai. Vai visitando, Pai, vai de encontro, Pai. Quantos, Deus amado, estão desesperados, angustiados, Pai. Vai de encontro, Deus amado, nesse momento. Visita os moradores de rua, Pai. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Vai alcançando, vai trabalhando, Pai. Vai estendendo as tuas mãos, Pai. Oh, Deus amado, vai mostrando, Deus amado, que o Senhor é Deus, Pai. E quando o Senhor quer operar, Pai, ninguém pode impedir. Oh, Deus amado, agindo o Senhor, Pai, quem impedirá? Visita, Deus amado, nesse momento, Pai, os presídios, Pai, as delegacias, cadeia, Pai. Oh, Deus amado, quantos ali dentro, Pai, cometeram, Deus amado, um crime, Pai, já estão arrependidos do seu crime, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, que eles saiam regenerados, transformados, em nome de Jesus, que eles conheçam, Deus amado, a verdade que liberta, a verdade que cura, a verdade que salva. Visita as clínicas de recuperação, Pai, os asilos, os orfanatos, aquela criança que cresceu ali, Pai, abandonada, não deixa ela endurecer o coração, Pai. Oh, Deus amado, que elas conheçam os caminhos, que ela conheça, Deus amado, em nome de Jesus, no teu evangelho. Vai visitando, Deus amado, nessa noite, Pai. Quantos, Deus amado, nesse mundo, Pai, necessitado, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, de uma palavra, necessitado de salvação, Pai. Mas eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que a oração do justo pode muito os seus efeitos, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai dando livramento, Pai. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, a porta é estreita, mas ela ainda está aberta. E eu creio, Pai amado, que o Senhor quer salvar, Pai, que o Senhor quer usar nossa vida. Vai de encontro, Pai amado, em nome de Jesus, para essas pessoas. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, eu te peço, Deus amado, nessa noite. Vai trabalhando, Deus amado, em prol dessas vidas. Trabalha, Deus amado, em prol dessas almas. Em nome do Senhor Jesus, Pai. O Senhor não tem prazer na morte do ímpio. O Senhor não tem prazer na queda do justo. Oh, Deus amado, salva, Deus amado, em nome de Jesus. Vai de encontro, Deus amado, em nome de Jesus. Muda essa história, essa situação, Pai. Vai visitando também, Deus amado, aquela pessoa que tem tudo material, Pai, mas não tem, Deus amado, paz. Que não tem, Deus amado, amor, que não tem, que não conhece o Senhor, Pai. Visita, Deus amado, aquele que é rico, mas é pobre espiritualmente. Visita, Deus amado, aquele que tem de tudo, Pai, mas não consegue nem comer, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai de encontro, Pai. Em nome do Senhor Jesus, vai trabalhando, Pai. Vai visitando, Deus amado, nessa noite. Visita, Deus amado, os cristãos dessa terra, Pai. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Visita, Deus amado, os crentes, os cristãos, Pai. Vai trabalhando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Não deixa, Pai, nós desanimar, não deixa esfriar, Pai. Que a gente seja firme, que a gente seja constante. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, a tua igreja na terra. Vai trabalhando, Deus amado, em prol, Deus amado, das vidas. Vai aumentando, Deus amado, a nossa fé, Pai. Eu creio, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, Pai. Grande é o trabalhar do Senhor, Pai.
em nome do Senhor Jesus, Pai, vai visitando nessa noite, Pai. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, que a última palavra, Pai, ainda é o Senhor, Deus. Oh, Deus amado, haveria alguma coisa impossível para o Senhor, Pai? Em nome de Jesus, Pai, vai trabalhando, Pai. Não há nada impossível para o Senhor, Pai. Eu te peço nessa noite, Pai, vai usando a nossa vida, Pai. Usa, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, vai capacitando, Deus amado, mais, Pai. Capacita, Deus amado, para ganhar almas para o teu reino. Capacita, Deus amado, para falar da tua vontade, para falar do teu amor, Pai. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor está renovando aí, Deus amado, a nossa armadura. Em nome do Senhor Jesus, Pai, que o Senhor está concedendo graça. Concede graça, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai concedendo graça, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, que nós sejamos valentes, corajosos, Pai. Oh, Deus amado, assim como o Senhor falou para Josué, Pai. Eu creio que o Senhor está nos animando, que o Senhor está fortalecendo nessa noite. Eu te peço, Deus amado, dá força, Pai, para renunciar, dá força para não se prostrar, Pai. Dá força para ficar na posição, Pai. Dá força, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Não deixa, Pai, a gente olhar nem para a esquerda, nem para a direita. Antes do nosso prazer, Pai, está na tua palavra, está na tua vontade. Oh, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, eu te peço, te apresse, Deus amado, a nosso favor, Pai. Oh, Deus amado, o Senhor não haveria de fazer justiça, Pai, para os seus escolhidos, Pai, que clama de dia, Pai, que clama de noite. Eu creio, como diz a tua palavra, que te peça, Pai, que te peça, Deus amado, o Senhor vai fazer justiça. Te apresse, a nosso favor, Pai. Eu vou te apresentando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, a igreja pentecostal, raiz de milagre, toma na tuas mãos, Deus amado, essa igreja, toma nas tuas mãos esse ministério, cobre com teu sangue, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, vai estendendo, Deus amado, as tuas mãos, Pai, vai abençoando, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, abençoa os projetos, Pai, faz prosperar, Pai amado, em nome de Jesus, Pai, oh, Deus amado, vai diante, Deus amado, dos nossos caminhos, guarda a nossa entrada, guarda a nossa saída, vai abençoando nossos projetos, Pai, abençoa, Deus amado, em nome de Jesus, as visitas nos lares, Pai. Oh, Deus amado, que onde a gente colocar a planta dos nossos pés, Pai, o teu nome seja glorificado, Pai. As almas sejam alcançadas e o testemunho vai ser contado. Em nome do Senhor Jesus, abençoa, Deus amado, nossas evangelizações. Abençoa, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Eu creio, Deus amado, que em breve, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, as portas estarão abertas, Pai, para a tua honra e para a tua glória, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Pai, vai abençoando, Deus amado, em nome da vida de cada membro. Visita, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. Se tiver alguém fraco, Pai, alguém caído, vai levantando, vai colocando de pé, Pai, vai dando força, Pai, vai animando, Deus amado, em nome de Jesus, vai incomodando, Deus amado, o coração, Deus amado, daquele que está pensando em parar, daquele que está pensando em desistir, Pai. Ô Espírito Santo de Deus, é o Senhor que convence, Pai. Vai de encontro, Deus amado, nessa noite, Pai. Vai tocando naquele coração, Pai. Vai tirando, Deus amado, esse coração de pedra, vai dando um coração de carne, vai tirando todo o pensamento, Pai, tudo aquilo, Deus amado, que é contrário, Pai, em nome do Senhor Jesus, visita, fortalece o fraco, levanta, Deus amado, aquele que está caído, Pai, põe de pé, Deus amado, na tua presença, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai trabalhando, Deus amado, nessa noite. Vai de encontro, Deus amado, eu te peço, Pai, abençoa, Deus amado, a vida dos membros, Pai, dos mantenedores da tua obra, a vida, Deus amado, dos obreiros, Pai, das missionárias, das diaconisas, abençoa, Deus amado, a vida do nosso pastor Felipe, do nosso pastor José, Pai, cobre com o teu sangue, Deus amado, aquela igreja ali do Vila Disse, Pai, abençoa nossos projetos, Pai, eu creio, Deus amado, que a mão do Senhor é conosco, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai adiante, Deus amado, em nome de Jesus, se o Senhor, Pai, não edificar a nossa casa, em vão é nosso esforço, em vão é nosso trabalho, eu te peço, Deus amado, nessa noite, dá força, Pai, para esperar, Deus amado, com paciência no Senhor, Pai. Dá força, Deus amado, para esperar na tua vontade, no teu querer, Pai. Dá força, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, dá sabedoria. Vai conceder, Deus amado, sabedoria nessa noite. Estende, Deus amado, em nome de Jesus, as tuas mãos, Pai. Cobre com teu sangue, Pai.
até aqui, Deus amado, o Senhor tem concedido graça, Pai. Toma nas tuas mãos, Deus amado, a nossa vida. Oh, Deus amado, vai aumentando a nossa fé, Deus amado, nessa noite. Eu te peço, Deus amado, vai socorrendo, Pai. Socorre, Deus amado, a nossa vida, Pai. Socorre, Deus amado, a nossa casa. Socorre, Deus amado, a minha família, Pai. Socorre, Deus amado, em nome de Jesus, Pai. O Senhor, Deus amado, é o socorro, Deus amado, bem presente na hora da angústia. Vai recebendo, Deus amado, a nossa oração, Pai. O nosso propósito, Pai, de clamar, de buscar, Deus amado, eu creio, Pai amado, em nome de Jesus, Pai. Oh, Deus amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor está trabalhando, Pai. Oh, Deus amado, em nome do Senhor Jesus, se eu esqueci de apresentar algo, o Espírito Santo vai intercedendo com gemidos inexprimíveis. Confirma, Deus amado, nessa noite um milagre. Confirma, Deus amado, em nome de Jesus, a grande bênção, a vitória. Eu creio, Deus amado, em nome de Jesus, que o Senhor está fortalecendo. É que eu te peço, Deus amado, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Mas graças a Deus, que vem nos dando a vitória, por meio de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor. Glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor. Deus é maravilhoso, né, irmãos? Deus está aumentando nossa fé nessa noite, né? Pode ter certeza que Ele está agindo em prol da nossa vida, né? Que Ele está contemplando, né, irmãos? Assim, né? Como para Daniel. Daniel teve fé, irmão, né? Em terra de cativeiro, em terra estranha, né? Tinha perdido tudo. E ali ele inclinou seu coração, né? E ali Deus se agradou, ele concedeu aquilo ali, né? Que era o desejo do coração dele. Irmão, nosso coração, quando ele está no propósito de Deus, Deus se apressa ao nosso favor. Agora, o nosso coração longe de Deus, ele é enganoso. O nosso coração longe de Deus, né? Ele é enganoso, né? A palavra de Deus nos diz, né? Glória a Deus, aleluia. O coração do homem pode fazer plano, mas quem dá a resposta certa é Deus, né? A palavra de Deus diz assim, ó, pra gente buscar, né, as coisas dele, que ele vai conceder os desejos do nosso coração. Mas quando o desejo do nosso coração estiver na vontade do Senhor, né? Porque por muitos que falam, né, que Deus só quer o coração, né? Quando nosso coração no Senhor, se nós não tivermos firmado na rocha que é Jesus Cristo, né? Enganoso. Amém? Nessa noite eu já vou começar a dar as oportunidades. Deus jovem, abençoado por Deus aqui, né? As irmãs estão querendo louvar a Deus, né? A gente já estava com saudade de se reunir. Eu já vou dar a oportunidade para as irmãs. Glória a Deus, aleluia. Depois, né? Nosso obreiro Cauã também vai estar com a oportunidade. E as irmãs já podem se aproximar em nome de Jesus. Pai, Senhor Jesus. Amém. Deus poderoso, aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Santo é teu nome. Glória a Deus. Louvado e agradecido. Aleluia. Pode intercalar o louvor do meu coração.
Santo é o Rei Jesus. Deus Santo, aleluia. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza. Ele me livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele me cobre com suas penas e debaixo de suas asas estarei seguro. Eu não temo espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. Não importa quantos caiam do meu lado, direita, esquerda, eu sou protegido. Se eu for fiel, eu moverei o céu. Ele envia anjos pra guardar. Não vou dividir a minha adoração. Exclusivo é o meu coração. Vivo só pra ti. Não abro mão do céu, até diante da morte. Prefiro ser fiel. Aleluia. A minha adoração. Glória a Deus. Amanheceu, nada pesquei, parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a lá. Volte para o mar alto, lugar da tua vergonha, eu vou te
nunca, Senhor. Não é hora de parar. Deus contemplou seu caminhar. Eu sei que é difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. Esse cenário vai mudar. A sua hora chegará. A pergunta tudo amou. Sempre atento, né? Para Deus usar cada vez mais a nossa vida. Nosso obreiro Cauã, glória a Deus, aleluia, já está com aleluia. Oportunidade também. Aleluia, Jesus, glória a Deus. Aleluia. Nossa, amém. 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 Quero compartilhar uma palavra. Capítulo 9. Glória a Deus. Versículo 10. Primeiro Reis, capítulo 9, versículo 10, que diz assim: as demais atividades de Salomão. Ao fim de 20 anos, terminara Salomão as duas casas, a casa do Senhor e a casa do rei. Ora, Combirão, rei de Tiro, trouxera a Salomão madeira de cedro e de cipreste e ouro, segundo todo o seu desejo. Este lhe deu 20 cidades na terra de Galileia. Versículo 12. Saiu Irão de Tiro a ver as cidades que Salomão lhe dera. Porém não lhe agradaram, pelos que disse: que cidades são estas que me deste, meu irmão? Eles chamaram terra de Cabu até hoje. Irã tinha enviado ao rei 120 talentos de ouro. Somente até aqui, meus irmãos, glória a Deus, aleluia. Sabemos, ele construiu o templo de Salomão e logo em seguida ele construiu, aleluia, louvado seja Deus, o seu reinado, louvado seja o nome do Senhor. Sabemos que primeiramente ele fez para Deus e depois ele fez o que ele almejava para si próprio, louvado seja o nome do Senhor. E aqui a palavra nos fala que Irã, rei de Tiro, ele fornece, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, aleluia, utensílios. O que ele construiu, ele oferece madeira boa, louvado seja o nome do Senhor, e aleluia, ele pegou o navio e enviou aquelas madeiras boas para Salomão, para construir aquilo que ele queria fazer para o Senhor, louvado seja Deus. E aqui a palavra de Deus vamos falar, que aleluia, que de algum jeito, Salomão, ele queria recompensar aquele rei por ter lhe ajudado, e ele então, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, ele manda, louvado seja Deus, 20 cidades entregar em nome do Senhor, mas rei de Tiro não se agrada com aquilo que Salomão lhe entrega. Recusa o pedido e entrega as 20 cidades nas mãos dele e recusa o que Salomão lhe entrega em nome do Senhor. Louvado seja Deus, que os versículos que lemos, aleluia, Salomão ele fez aquilo que ele almejava, Salomão ele fez o que estava no desejo do coração dele. Se Deus desse, aleluia, uma oportunidade, como deu para Salomão, para que edificasse, aleluia, o que estava no seu desejo, o que eu e você iria edificar, o que eu e você iria fazermos, o que eu e você iríamos falarmos, louvado seja Deus. Deus lindo, aleluia. Porque, aleluia, sabemos que o povo de Deus, ele tem, aleluia, um livre arbítrio e não, aleluia, uma liberdade de escolha. Pois se tivermos uma liberdade de escolha, iremos escolher o pecado a qual agrada o nosso desejo, a qual agrada a nossa carne, louvado seja o nome do Senhor. Porém, Salomão fez aquilo que estava no coração dele, e qual era o desejo, louvado seja o nome do Senhor. O desejo de Salomão era edificar uma casa para Deus e adorar o Senhor. Qual é o desejo que está no teu coração? Qual é o desejo que está no teu pensamento? Louvado seja o nome de Deus. Glória a Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, aquilo que Salomão entregou para Irão não lhe agradava, louvado seja Deus.
Então não, como sabemos, recusa as... Louvado seja o nome do Senhor. Traz uma palavra minha simbólica. Louvado seja o nome do Senhor. Se Deus fosse Irão e Salomão fosse eu e você, louvado seja Deus, e entregássemos algo para Deus, será que ele, aleluia, aceitaria ou recusaria o que, aleluia, estamos entregando para o Senhor? Louvado seja Deus. Porque, aleluia, Irão tinha muito a oferecer para Salomão, mas Salomão não tinha o quanto a oferecer para Irão. Louvado seja o nome do Senhor. Deus tem muitas coisas para oferecer para mim e para você, mas nós não temos muitas coisas para oferecer para o Senhor. Aleluia. Louvado seja Deus. Mas o pouco que temos, ainda, aleluia, humildemente iremos, aleluia, adorar o Senhor e entregar para Ele. O que Ele achar em espírito e em verdade, Ele irá receber e recompensar a minha e a tua vida. Assim agradeço a oportunidade. As mãos de vocês. Estar, como costumo te falar, atento, né, para oferecer, né, um sacrifício ali diante de Deus. Vamos, vou chamar a Jéssica, minha esposa, que ela vai ter oportunidade também. Depois a missionária Dilma também. Hoje todo mundo vai trabalhar com Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, aleluia. Tu és lindo, aleluia. Aleluia. Com a paz do Senhor. Está louvando o louvor, peço que as filhas que puderem me ajude. Aleluia a Deus. Glória a Deus. Tu és maravilhoso, aleluia. Deus poderoso, aleluia. Deus. Deus santo, aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Santo é teu nome, aleluia, Jesus. Pra te adorar, Senhor. Glória a Deus. Te dar o meu louvor. Aleluia. Quero me dar, vou me entregar aos teus pés. Purifica minhas vestes, com teu sangue remido. Me ajude a ser fiel, eu quero chegar no céu e te abraçar, Senhor. Pra te adorar. Te dar o meu louvor. Quero me prostrar, vou me derramar aos teus pés, Senhor. O meu vaso de alabastro, aleluia. Quero lhe oferecer. Purifica minhas vestes,
com teu sangue remido. Me ajude a ser fiel, eu quero chegar no céu e te abraçar, Senhor. Aleluia! Pra te adorar, Senhor. Aleluia, Deus! Te dar o aqui nessa noite, Salmo 119, aleluia. Glória a Deus, o versículo 11, depois eu vou ler aqui em Provérbios 7, como Deus é maravilhoso, aleluia, aleluia Jesus, versículo 11, escondi a tua palavra no meu coração, para eu não pecar contra ti, e aqui no Provérbios 7 fala assim, filho meu, guarda as minhas palavras e esconde dentro de ti os meus mandamentos. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Essa palavra que o Senhor me deu está direcionada aos meus irmãos, mas está direcionada aqui aos jovens, que hoje é um culto que os jovens estão fazendo para o Senhor. E nós estamos aqui também para louvar e engrandecer o nome do Senhor. E o Senhor diz para você e para esses jovens que estão aqui nessa noite, decantou na rai, a tua palavra, Senhor Deus tremendo e santo, a palavra do Senhor é para guardar. O Senhor tem perguntado o que que tu tem feito, decantou na rai, com a minha palavra, oh Deus tremendo e santo, Pai querido, Pai amado, Deus tem misericórdia, Senhor, da minha vida, naquilo que o Senhor manda eu entregar. Pai querido, Pai amado, vai, Senhor, blindando o coração dos teus jovens nessa noite, e o Senhor mandava perguntar, onde tu tens colocado tudo aquilo, decantou na raiz que eu te ensinei, guarda, blinda o teu coração. E na hora que o jovem estava aqui louvando, eu vi uma fúria tão grande do adversário, chorar, decantou na raiz, porque um desses jovens também é a minha filha, e eu via, decantou na raiz, um anjo com escudo, decantou na raiz,
e nós vamos cantar um louvor. Dei cantou na raia qual o Senhor tocou no meu coração. Deus poderoso, aleluia. Deus santo, aleluia. Vai guardando os teus filhos, Senhor. Deus poderoso, Deus de glória. Santo, santo é teu nome, aleluia. Oh, Deus poderoso, não se preocupa com o espaço não, irmão. É aquilo que o Senhor quer fazer. Deus poderoso, Deus de glória. Santo é teu nome, aleluia. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. O Senhor tem guardado os seus filhos, aleluia. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Poderoso é teu nome, aleluia, Jesus. Deus tremendo, aleluias. Glória, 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 Deus Altíssimo. Obrigada, Senhor, pela tua presença. Obrigada, Senhor, Deus Santo e Poderoso. Aleluia, tu és santo, tu és maravilhoso. Tu és lindo, Jesus. Padre, cantou na raiz. Santo Deus de Israel, aleluias. Deus poderoso, aleluias. Ai, tu és santo, aleluia. A tua palavra escondi, guardada no meu coração, pra eu não pecar contra ti, Senhor. Aleluia. A tua preciosos.
Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Já agradeço a oportunidade e as palmas louvam ao Senhor. Deus é fiel, né, irmão? Deus está trabalhando na nossa vida, né? Está fortalecendo nessa noite a minha e a sua vida, né? Não só a vida dos jovens, né? Mas a vida de todo aquele que busca o Senhor em espírito e em verdade. Amém? Irmãos, a palavra de Deus diz assim, ó. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus, né? Nessa noite, o pregador que vem de longe. Glória! O Arlan vai trazer a palavra de Deus para nós, né? O jovem Arlan vai trazer a palavra de Deus, eu vou orar por ele. Aleluia. Logo após, né, a palavra do Senhor, o pastor, né, é missionário da oportunidade. Se a missionária quiser louvar o louvor, e o pastor finaliza. Ah lá, o pastor está com um pouquinho de dor nas costas, mas Deus já curou já. Em nome de Jesus. Amém? Vou orar pelo servo de Deus. Aleluia, glória a Deus. Deus poderoso, em nome do Senhor Jesus, Pai, toma nas tuas mãos a vida do teu filho, Pai, do teu servo, Pai. Fala conosco, Deus amado, nessa noite, Pai. Estende as tuas mãos, Pai. Abre, Deus amado, nosso coração, nossa mente, Pai. Cobre com o teu sangue, Pai. Fala conosco, Deus amado, em nome do Senhor Jesus. Amém? E as palmas que exaltam o Senhor. Salve os irmãos com a paz do Senhor. Amém! Peço que os irmãos abram a vossa Bíblia em Mateus 7. Aleluia, aleluia, tu és lindo, aleluia, Jesus. Mateus capítulo 7, versículo 13. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Deus poderoso. Oh, glória a Deus. Deus maravilhoso, aleluia. Glória a Deus. Mateus 7. Versículo 13, amém? Obrigado. Está lendo, então, tempo dos irmãos. Versículo 13. Entrai pela porta estreita, porque largo é a porta, e espaçoso o caminho, que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela, porque estreita é a porta, e apertado o caminho, que leva à vida, e poucos há que encontrem. Aleluia. Deus poderoso, aleluia. Deus maravilhoso. Nessa palavra nós possamos ver que o Senhor, aleluia, Deus Santo, nos apresenta dois caminhos. Deus Santo, Deus maravilhoso, o caminho, aquele caminho estreito, aleluia, Deus Santo, que leva a salvação, que leva a vida eterna com o Senhor. E aleluia, Deus Santo, o Senhor vai nos apresentar também um outro caminho, um caminho largo, o caminho, aleluia, Deus Santo, que leva, aleluia, ao lado do povo, que leva a perdição, aleluia, Deus Santo. E nessa noite, aleluia, o Senhor traz aquela pergunta para a minha vida e para a tua vida. Aleluia, Deus Santo, qual é o caminho que eu e vocês estão trilhando? Será que é o caminho, aleluia, Deus Santo, largo? Ou será que é o caminho estreito, aleluia, Deus Santo? Porque muitas das vezes nós pensamos, aleluia, Deus Santo, que só está no caminho largo aquele que está no mundo, aquele que não está na casa do Senhor. Mas o Senhor, aleluia, Deus Santo, traz esta palavra para a minha vida, para a tua vida nesse dia de hoje. Aleluia. Muitas das vezes nós estamos, aleluia, na casa do Senhor, nós estamos, aleluia, Deus Santo, caminhando com Deus, mas muitas das vezes nós estamos fazendo aquilo que não agrada ao Senhor. Aleluia. Deus poderoso, Deus Santo, nós estamos achando que estamos agradando a Deus, nós achamos que estamos reto na presença do Senhor, mas muitas das vezes, aleluia, nós encontramos nos caminhos largos por causa das mínimas coisas. Aleluia, Deus Santo, quando aleluia, o Senhor te levanta, o Senhor, aleluia, Deus Santo, quer usar a tua vida, quer te usar para falar com o povo, para te falar, aleluia, Deus Santo, para aqueles que Ele envia para a casa do Senhor. E eu e você entra em rebeldia com Deus, aleluia, nós começamos a contender contra o oleiro, falando, ah, Senhor, eu não sei falar, Senhor, eu não sei fazer, aleluia, Deus Santo, nós começamos a dar desculpa ao Senhor, aleluia. Nessa hora nós começamos a dar desculpa, nós entramos no caminho largo, aleluia, que é o caminho da rebeldia, que é o caminho que não agrada a Deus. E nessa noite o Senhor fala para a minha vida, fala para a tua vida, que eu e você começamos, aleluia, a analisar, aleluia, nossos atos, que nós devemos analisar o que nós estamos fazendo na presença, aleluia, de Deus. Porque muitas das vezes, aleluia, entra almas na presença do Senhor precisando de uma palavra, precisando, aleluia, Deus Santo, de um abraço, de um, do aleluia, Deus Santo, de um conforto. E nós, aleluia, Deus Santo, endurecemos o nosso coração, não queremos fazer aquilo que o Senhor manda, não queremos fazer aquilo que o Senhor nos ordena. Aleluia, Deus Santo, e que eu e você possamos escutar a voz do Senhor, que eu e você possamos, aleluia, Deus Santo, dar ouvido ao Espírito Santo de Deus, aleluia, Deus Santo,
Porque aleluia, o santo maravilhoso é aquele que Deus começa a usar, aquele que Deus começa a trabalhar sobre a vida dele. Aleluia, Deus santo, um glorioso é quando o Senhor usa uma pessoa, aleluia, para profetizar um algo, para profetizar, aleluia, Deus santo, uma cura, uma libertação. E mais na frente ali nós vemos que o Senhor operou, que o Senhor trabalhou sobre esta vida. Aleluia, quão gratificante é que eu e você viemos a dar, aleluia, Deus santo, ouvidos ao Senhor, que eu e você, aleluia, começamos a fazer aquilo que agrada a Deus, aleluia, Deus santo, aleluia, que eu e você não viemos olhar, aleluia, Deus santo, Deus poderoso, para aquelas pessoas que ficam te julgando, para aquelas pessoas, aleluia, Deus santo, que fica falando que não é Deus que está te usando, que não é o Senhor que te usa. Mas nessa noite o Senhor fala: dê ouvido à minha palavra, dê ouvido à minha voz, aleluia, Deus aleluia, santo, porque o Senhor aleluia, usa aquele que Ele quer, o Senhor levanta aquele que quer, aleluia. E o Senhor, aleluia, Deus poderoso, eu creio, Deus, abençoa o teu povo nessa noite, aleluia, amém? Deus santo, aleluia. Essa foi a palavra, irmãos, que eu e você ficamos com essa palavra, aleluia, amém? Amém. Eu agradeço a oportunidade e as palmas louve ao Senhor. Glória a Deus. Estreita é a porta, né, irmão? Né? Deus santo. Mais largo é o caminho que conduz à perdição, como nosso irmão acabou de trazer a palavra para nós. Aleluia. Né? No final tem só um detalhe. E poucos há que encontrem. Né? Irmão, se alegre, né? Né? E peça para Deus aumentar as suas forças, né? Assim como eu também nessa noite estou pedindo para Deus aumentar minhas forças. Se Deus nos escolheu, né? Nós somos um desses poucos, né? E temos que permanecer sendo um desses poucos. Glória a Deus, aleluia, santo, né? Nessa noite, né? Eu já agradeço minha oportunidade. O pastor vai finalizar. Glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor. Missionária, vai louvar, missionária Monique. Aleluia. Amém, glória a Deus, aleluia. O pastor já está com oportunidade. Aleluia, glória a Deus. Passei que eu já ficava quietinho, mas o Senhor é bom, né, irmão? Aleluia. Estamos felizes por tudo que o Senhor fez neste culto nessa noite. Aleluia. Deus continue usando esses jovens tremendamente, como trabalhou nessa noite, neste culto de jovens. Aleluia. Por cada vida que assistiu, que cultuou ao Senhor conosco nessa noite. Que o Senhor possa te abençoar cada dia mais e mais. Realmente, irmão Rony. Pai do Senhor Jesus, irmão Rony. Aleluia, glória a Deus. Quem? Pai do Senhor Jesus, irmã Elane. Faltou esses dois jovens, mas eu creio que na próxima vocês estarão aqui também. Neste grupo de jovens. Aleluia, glória a Deus. E nós vamos embora, irmão. Né? Eu sei que entrou algumas pessoas agora, mas estamos indo embora. Só se aleluia. Aleluia. Pai nosso que está no céu, santificado seja teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos credores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. A graça do Senhor Jesus, o amor de Deus, a comunhão e consolação do Espírito Santo, e seja com esses jovens, com este povo que está aqui, com você que está aí do outro lado, não só hoje, todos sempre juntos, nós dizemos... Amém! Que Deus abençoe a todos vocês. Tá? Aleluia. Meu Deus.